Cuidado, viu? Você posta aí os vídeos, brincadeira. Olha o toque aqui pela ala direita, saiu o goleirão, bateu! Gol! Da Soeva! Romarinho, camisa número 20, recebeu na ala direita. Olha o contra-ataque, a bola foi para ele. Avançou na saída do Joy, mandou a bola pro fundo da rede. A equipe da Soeva abriu o placar fora de casa. Que toque do Valdinho, hein? Juninho já trabalhou com o Tomás. Olha o toque no meio! Gustavo honra a camisa número 18. Agora o contra-ataque foi rápido. O Juninho tocou, Tomás disparou e achou o Gustavo numa condição espetacular para mandar para o fundo da rede. Empata o Taubaté. Um para o Taubaté, um para Soeva, Leonardo Fontes. É, porque o jogo está equilibrado, né? Pois é. Olha o Romarinho por cobertura. Gol da Soeva. Romarinho, camisa número 20. É, o Joe foi lá pra frente, tentou bater na bola. O Nicolas pegou no rebote. O Romarinho, por cobertura, jogou lá de longe pro fundo da rede. De novo ele. 2 pra Soeva, 1 pro Taubaté, Leonardo Fontes. Da Smigol pro Juninho. Toca a bola aqui pela ala esquerda. Olha o toque no fundo de quadra para receber de volta. Que golaço! Gol! Do Taubaté! De novo ele, Gustavo, honra a camisa número 18. Mas que bela jogada. Ele recebeu na ala esquerda, fez a tabela e mandou para o fundo da rede. Se tem dois gols do Romarinho de um lado, tem dois gols do Gustavo do outro. 2 para o Taubaté, 2 também para Soeva. A bola para o Nicolas. Mandou o chute, o Nicolas. Gol! Soeva! Faz 3-2, olha de novo o chute do Nicolas. O Boni tava ali embaixo do gol, também comemora junto com o goleiro. 3 para Soeva, 2 para o... Faz 3-2, olha de novo o chute do Nicolas. O Boni tava ali embaixo do gol, também comemora junto com o goleiro. 3 para Soeva, 2 para o Taubaté, Leonardo Fontes. Número 5 de novo, bola para o Luiz Felipe. Tenta o fundo de quadro, Tomás cruzou! Golaço! Gol! Do Taubaté! Faltava o dele, a gente falava! Fabinho, camisa número 9, recebeu uma bola açucarada! Esse Tomás é bom de bola! Deixou o Fabinho na... Excepcional. Olha o Júlio, cruzamento, a bola explodiu, tira a zaga da Soeva. Pediram toque de mão do Fabinho, toca pra trás e pegou o Léo Borges. Toque de calcanhar, Cauê! Gol! Da Soeva! Camisa número 16, olha só, o Léo Borges roubou a bola, tocou de calcanha, como era goleiro Linha, não tinha ninguém ali, o Cauê só mandou a bola pro fundo da rede, levantou o Léo Borges, cumprimentou ele, 4 para Soeva, 3 para Taubaté, Leonardo Fontes.
Faltando 14 segundos, chega o castigo pro Taubaté, né? Um castigo, porque o time que mais tentou a vitória.